o amor, antídoto pro vírus do rancor, semente que se alastra no vazio. Olá pessoal, Délio Tambasco falando. Fora de cena agora, mudou um pouquinho a cara. Aqui eu vou responder perguntas, aqui a gente vai tratar assuntos pertinentes ao reino, sobre liderança, sobre artes. O assunto que eu queria trazer hoje, uma pergunta que me fizeram. Uma vez, recebi uma ligação e eu achei maravilhosa a pergunta que a pessoa me fez. Eu acho que eu perdi o coração dos meus liderados. A gente teve um tempo junto, a gente conversou, tivemos um papo, uma comunhão entre a galera da banda e foi muito legal. A equipe, todo mundo junto. Mas eu falo pra vocês que relacionamento não se resolve de uma hora pra outra. Na questão da liderança, eu achei essa pergunta crucial, porque a pessoa já entendeu, faz ideia, tem noção do que é liderança. Então nós vamos falar desse assunto. Um bom líder não é aquele que impõe o poder. Aquele que impõe o poder, gente, ele consegue o que tem a troco de ou por ameaça. Por exemplo, faça isso, senão eu te mando embora. Faça isso, senão eu vou te rebaixar no teu cargo. Ou por prêmio. Faça isso e eu vou te dar um prêmio. Faça isso e eu vou aumentar seu salário. Tudo bem. Esse é o poder. Você mostra que você pode e a pessoa obedece porque tem juízo. Mas a verdadeira liderança, ela se dá através da autoridade. E a autoridade, ao contrário do poder, é aquilo onde as pessoas têm o prazer em te servir. E essa autoridade, ela se conquista, não se impõe. Uma vez que você tem que impor autoridade, não é autoridade, é poder. Isso se você tiver poder para isso. Agora, a autoridade se conquista. E como? Através do relacionamento. Jesus foi o maior exemplo de liderança que nós podemos ter, não tem outro. Jesus foi aquele que veio e ele deu a cara para bater por nós, ele mostrou que ele estava disposto a dar sua própria vida e de fato deu por nós. Então, se você é um líder e quer ser respeitado, você precisa mostrar para a tua equipe que você dá a cara a bater por eles, bota a mão no fogo por eles. Uma outra coisa que o líder tem que entender é que na liderança de equipe não existe esse negócio de cada um por si, ou o líder por si e cada um por si dentro da equipe. Não, é cada um por si e o líder por todos. Quando você mostra para a tua equipe que você está com eles e batalha por eles, compra a briga e veste a camisa deles, automaticamente eles vão vestir a tua camisa, ou seja, vestir a camisa da equipe. Agora vamos trazer para o âmbito espiritual. Não basta você mostrar que é uma causa justa, que vamos adorar a Deus, que estamos aqui a serviço do reino. O que importa nesse caso é o tipo de liderança e que líder foi colocado na frente deles. As pessoas precisam não de uma figura opressiva na liderança, precisa de um amigo, alguém que vá na frente. Eu tenho um grande exemplo disso na minha família, que é meu pai, pastor Silas. O pastor Silas, lembro até de uma época em que a família toda foi caçar palmito no sítio e eles se perderam. E ficou escuro, eles estavam no meio da floresta e meu pai, ele foi na frente. Eles pegaram um bambu e todos os irmãos dele pegaram uma parte desse bambu e meu pai foi na frente. Ele batia a cabeça na árvore, ele caía nos buracos, ele foi até contraído com mal de chagas e Deus curou ele depois. Mas o que eu quero dizer aqui é que as equipes e a igreja precisa de líderes dessa forma, pessoas que dão a cara para bater, que vão na frente do bambu para desbravar o desconhecido. E toda a equipe sai ganhando. Espero que esse nosso papo tenha sido proveitoso para você. Para mim está sendo excelente. E eu vou tentar fazer sempre isso, trazer assuntos aqui que possam ser edificantes para você. Você que é líder ou conhece algum líder, compartilhe essa mensagem com alguém, com os teus amigos, para que seja um momento edificante para todo mundo. Eu mesmo estou aprendendo, sou o primeiro a aprender, porque quando a gente passa alguma coisa, alguma verdade adiante, a gente aprende, a gente cresce com aquilo. Então eu vou sair desse papo nosso aqui querendo ser melhor a cada dia e melhorando o meu relacionamento com os meus liderados, com os meus amigos.
E não se esqueça de deixar o teu texto aqui embaixo. É importante, eu leio e respondo todos. Deixa teu curtir também. E tem os links aqui para você seguir. Siga também o meu site, deiotambasco.com. Lá tem o blog onde a gente posta mensagens semanais e mensagens legais, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Compartilhe, fale para os seus amigos também, que o nosso canal Fora de Cena aqui, a nossa playlist está mudando a cara e nós vamos trazer agora assuntos edificantes, mais edificantes ainda, agora nesse formato de bate-papo, tá bom? Quero ler e-mails da galera, quero citar o nome do povo aqui, fulano de tal perguntou tal coisa, e mandar abraço e tal, e esse vai ser o nosso tempo aqui, tá bom, gente? Deus abençoe vocês, amo vocês e até a próxima. Tchau! Suave é viver em harmonia com meus irmãos, com meus irmãos. É como óleo precioso que desce sobre a barba de Arão.